Olá pessoal, tudo certo? Lu aqui e hoje eu irei fazer um vídeo que foi pedido por alguns inscritos, que é um tutorial de como fazer edits versus. Então vamos começar. Primeiro você precisa de cenas dos seus personagens, e para isso eu vou recomendar alguns sites para baixar vídeos do YouTube, eles estarão na descrição. E caso você faça pelo celular, recomendo o aplicativo SnapTube. O procedimento é simples, pegue o link do vídeo ou da música que será utilizada, cole no site ou aplicativo, escolha a qualidade, e baixe, lembrando, MP3 é para músicas, e MP4 para vídeos. Você também precisará de uma imagem totalmente branca. Em breve explicarei o porquê. Para achar é só pesquisar fundo branco no Google e salvar. Bem, agora vamos começar. Pegue as cenas de seus personagens. E agora pegue a sua música. E uma marca de água para evitar roubo de vídeos, caso você tenha. Caso não saiba fazer, existem vários tutoriais no YouTube ensinando a fazer. Pronto, agora vamos começar. Coloque a sua música, e eu recomendo clicar aqui para pontuar as batidas e faze-las as mais precisas. Beat 1 é a mesma coisa, mas para menos batidas. Por favor, copyright não venha. Ok, a batida é aqui. Hora da cena. Vem em customizado, 9:16, 60 FPS. Esqueci de avisar, mas caso sua edit vá ter muitos efeitos, sugiro clicar aqui, prioridade de performance. Isso fará a edit ser menos travada no preview, e evitará a desincronização. Vem em performance, ative o proxy, isso fará o preview travar ainda menos. Agora vamos começar a edit, pegue seu clipe inicial, aumente o tamanho para 160%. Mas antes, escolha a parte da cena que você quer, escolha pelo menos uma para a introdução, outra para a comparação, e outra para os pontos. Feito isso, aumente o vídeo em 160% e posicione no topo da tela ou abaixo. Como este será o primeiro clipe, o colocarei acima, mas isso é algo que vai de sua preferência. Coloque a cena no início do vídeo, obviamente. Agora é a hora do slow motion. Caso o seu vídeo não seja longo o suficiente para chegar na batida inicial, você pode clicar aqui em velocidade. Escolha o quão lento você quer que o clipe seja para chegar à batida inicial, ajuste para encaixar na batida, e em seguida clique em slow motion suave, e depois em fluxo óptico. Isso fará com que o slow motion não seja travado, e deixa ele mais bonito. Esse truque é bastante recomendado em edits padrões, porque a deixa mais suave e bonita. E você terá que esperar o slow motion processar, antes de poder continuar. Para o slow motion não parar os processos, após chegar a 100%, você pode começar. Para
Para a introdução é recomendado slow motion, mas para o resto da edit não é tanto. Isso fica ao critério do editor. Agora é só ajustar as cenas e finalmente começar a edit. E para a cena dos pontos, você precisa deixá-la enchendo toda a tela. Pronto, agora faça o mesmo com o outro personagem. Lembre-se de ajustar a cena deste personagem abaixo do personagem inicial. Bem, agora chegou a hora de adicionar os pontos e nomes. Vá em texto. Escolha a sua fonte, de sua preferência. Eu escolherei essa porque é a que mais curto. Clique em efeito e escolha o modelo de sua fonte. Tente colocar uma fonte que combine com o vídeo ou com os personagens. Posicione no meio um texto escrito como versus, e acima o nome do personagem 1, e abaixo o do personagem 2. Escolha o tamanho que achar melhor para a fonte. Agora adicione os pontos. Para isso você deve colocar os atributos no meio e na cena seguinte, o ganhador desses pontos. Caso queira colocar a contagem de pontos, você pode, mas isso vai do seu estilo e gosto. Lembre-se de sincronizar as batidas com as cenas. Isso é extremamente importante para uma edit de qualidade. Agora, para as transições, você pode escolher transições de texto ou vídeo. Vamos primeiro para a de texto. Clique no texto e depois em animação. Agora é só escolher a transição de sua preferência. Tem de entrada, saída e loop, que é uma animação sem fim. Você pode também deixar sem animação de texto e combiná-la com a de imagem. Para combinar uma imagem com outra e o texto, basta você selecionar os três clipes e clicar com o botão direito, e depois em criar clipe composto, ou usar apenas Alt G. Isso irá criar uma cena combinada, que é afetada pelas transições, de forma total. Agora, para as batidas de clipe, você precisa clicar no clipe e depois em animação. Isso funciona da mesma forma que o texto, só que ao invés de loop é combo, que é uma animação de entrada e saída da cena. Agora escolha a forma que você quer fazer e comece a sua edit. Observação para as transições de combo: recomendo utilizar o clipe composto.
Coloque o atributo a ser dado e o vencedor deixe atributo e repita o processo até o fim da sua edit ou da batida que você quer que termine o vídeo. Só tome cuidado para não deixar o play on no vermelho, porque pode fazer a edit ficar instável. Então volte a edit e veja se ele ainda aparece. Se continuar aparecendo, pode ser que você tenha colocado muitos efeitos. Aqui não apareceu, então pode continuar. Se o play on estiver no amarelo, não é um grande risco. Ele não irá ficar instável no projeto final ou na tela cheia do preview. Agora no vencedor dos pontos, veja se você quer botar o nome do vencedor e a contagem, ou quer deixar sem nada, ou só com o nome, ou só os pontos. Lembre-se, isso vai de estilo. Lembre-se também de centralizar os pontos e a contagem. E eu recomendo também, caso você edite no celular, você aplicar as transições e efeitos no produto exportado e editado, para evitar muitos travamentos. Mas como eu disse, isso é opcional. Bom, agora farei a minha edit. Caso não queira assistir esta parte, pule para o minuto que irá aparecer aí na tela. Caso você vá fazer uma animação que tenha um fundo preto atrás, recomendo colocar uma imagem no fundo, para dar mais emoção à edit. Como por exemplo nesta animação. Você pega a imagem e coloca na primeira camada para ela ficar atrás da animação. Isso vale para qualquer outra animação que não tenha fundo. Agora ajuste o tamanho e posição da imagem. Este é um outro efeito bacana. Aplique ele sobre o clipe normal sem ser composto. E faça um clipe composto selecionando o efeito, texto se quiser e a cena. E aplique a técnica do fundo se quiser colocar um fundo. E assim uma boa parte da sua edit está pronta. Agora vamos aprender os efeitos. Primeiramente, coloque a sua marca d'água no vídeo. Para isso você deve colocar a sua imagem ou vídeo com fundo verde. Estender até o fim do vídeo. Lembre-se de ajustar a marca d'água na posição que quiser. Clique em recortar. Selecione como quem e clique no verde, força sem e depois em modo, e escolha a camada. E certificar que ela está na última camada para aparecer durante todo o vídeo. Para isso você deve iniciar o vídeo e ver onde ela some e colocar ela na última camada nessa parte em que ela não aparece. Feito isso, agora você está pronto para aplicar efeitos na sua edit. Para isso você deve clicar em efeitos e
escolher o efeito que você quer colocar na sua edit. Eles podem ajudar tanto na transição quanto na qualidade de sua edit. Então escolha o seu efeito e o posicione onde achar melhor. Se necessário, você pode ajustar os efeitos clicando nele e vendo as opções dele. Bom, feito isso, você pode assistir a sua edit no preview. Após isso, se você quiser, pode colocar alguns efeitos sonoros na sua edit. Existem vários no YouTube. Basta pesquisar sons para edits. Escolha o áudio que você deseja e posicione onde achar melhor na edit. Agora você pode exportar o vídeo. Você pode exportar tanto em 4000 quanto 1080p. Quando exportar, eu volto. Voltei. Agora, feito isso, eu irei ensinar a como melhorar a qualidade de sua edit. Mas antes, verifique se está tudo certo. Bem, está tudo certo. Agora irei ensinar a última etapa. Para esta última etapa, você irá precisar do seu projeto anterior. Observação: caso esteja fazendo pelo celular, recomendo que tudo que esteja sendo feito neste clipe seja exportado separadamente para melhor desempenho. Ou seja, você deverá ter apenas esse clipe no celular. Bem, agora você seleciona o seu clipe, vá em ajustes e depois em curvas, e inverta todos os gráficos. Os da direita deverão ir para baixo e os da esquerda para cima. Agora você deve vir aqui em efeitos, escolha desfoque, ajuste ao seu clipe e escolha a força do desfoque. Recomendo no máximo os 50 e no mínimo 15. Eu costumo usar entre o 20 e o 25 porque fica melhor para mim, mas isso vai de cada um.
Agora, caso esteja no celular, exporte este clipe para utilizá-lo depois. No computador, faça um clipe composto do efeito e do clipe. Agora faça um outro clipe. Dessa vez você irá usar um efeito diferente. Escolha o BW Sketch e o desfoque e ajuste o tamanho deles. Desfoque opcional, usarei no 20. Mesma coisa do outro, exporte ou faça um clipe composto. Pegue mais um clipe e dessa vez escolha o efeito de neon e desfoque. Mesma coisa com o desfoque, usarei no 20. Exportar o clipe composto. Agora você pega os três clipes que você fez e coloque eles assim como estou fazendo. No primeiro vá em modo e coloque como super exposição de cores e ajuste até ficar bom mais ou menos nos 20 a 30%. No segundo, superexposição de cores, 20 a 30%. Agora o terceiro, que é o neon, escolha dessa vez o subexposição de cores, Color Dodge, para simplificar. Ajuste entre 20 e 25%. Agora pegue o fundo branco que foi mencionado no início do vídeo. Coloque-o aqui, ajuste o tamanho e deixe na vertical e preencha toda a tela. Vá em modo e escolha camada. Ajuste no 90%. Agora vá em efeitos e escolha nitidez inteligente, Smart Sharpen. Ajuste o filtros no 0, desfoque no 80%, alcance no 59% e nitidez Sharpen no 100%. Agora venha no clipe principal, ajustes e coloque saturação no 12. Contraste no 10, sombra no 10 e nitidez Sharpen no 100. Deverá se parecer com isso. Agora, se você quiser, mas apenas se você quiser aquelas bordas brancas no vídeo para deixar mais na cara que tem o efeito, é muito simples. Selecione os quatro clipes e diminua 1% do tamanho deles, e depois selecione o fundo branco e diminua 1% do tamanho também. Agora o clipe vai ficar mais ou menos assim. Eu costumo fazer isso mais por estética mesmo. Isso que eu ensinei vai dar à sua edit mais nitidez e qualidade para ela, e também vai funcionar como uma espécie de correção de cor. Por isso o nome CC, correção de cor. Agora é só exportar o seu vídeo e postar. Recomendo postar em 1080p mesmo para a exportação ser mais rápida. Caso queira assistir ao resultado final completo, deixarei o link na descrição e no comentário fixado, e também deixarei o link dos sites para baixar as músicas e vídeos na descrição. Bom pessoal, esse foi o tutorial de hoje, eu espero que vocês tenham gostado, e espero que esse vídeo tenha te ajudado. Se gostaram, deixem o seu like,
favorito, seu comentário, inscrevam-se no canal e ativem as notificações, assistam meus outros vídeos e até a próxima. Valeu, falou!